Eu acho que é importante que a comunidade possa opinar, né, nas questões aí levantadas na van. E principalmente posterior a isso, a gente ter acesso a qual foi o resultado dessa pesquisa. Eu achei um instrumento ótimo, digital, de comunicação popular, porque muita gente não tem acesso, não tem computador em casa, então vem aqui e responde o que está ansioso para responder. Muita gente está querendo responder essas perguntas, mas não tem como. Isso aproxima o governo da população, porque se ele, o povo não, ele não perguntar, o povo não vai saber, e vice-versa.